16 de fevereiro de 2021, terça-feira, dia de carnaval, terça-feira de carnaval, sem carnaval. Porque o carnaval andou o pessoal toda a vida a fazer de carnaval. E a pandemia veio acabar com os excessos, os abusos e os carnavais. Junto ao mar, o mar que me equilibra, que tranquiliza, que me purifica, o mar da minha vida, o mar de Vila do Conde. Da Praia da Areia em Árvore, virada para norte, para o castelo de Vila do Conde e a capela da cidadia de Vila do Conde. Ao princípio da tarde, em que o sol brilha, embora nuvens e prevê-se ainda chuva hoje, neste cheiro a maresia, virada para o Oceano Atlântico, no norte de Portugal, sejam felizes. Eis uma gaivota que voa. Voa em liberdade, em tranquilidade, sobre as praias e sobre o mar. Sejam felizes nesta terça-feira de carnaval, virada para o Oceano Atlântico, onde o sol brilha e as águas ficam prateadas. Com o sol, sejam felizes. Amém, amém e amém. Virada para o sol e para o Oceano Atlântico. Na terça-feira de carnaval, sem carnaval, em plena tranquilidade com o mar. Amém.